A escala de mal, tipo Mano Brown. Certo. Ó. Moleque. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de... Vou voltar. Deixa ficar perto, hein? Pode ir, negão. Afasta não, c***. Tá louco. Puta, ele te mijou todinho. Cabeção. Opa! O criatório do mini fofuchos. Dulce. Bem! Não puxa, deixa encostar.